Caraca, seu escaldão já tá me dando cãibra no cérebro. Ei, legal, um portal pra localização do palhaço Satanás. Talvez eu já esteja até no quarto vídeo, eu não sei ainda. Ah, eu esqueci de mencionar, na história desse jogo, esse lugar aqui era pra ser um cemitério. Hoje em dia não tem nada pra fazer ali. Tô achando que vou ter que fazer uma plataforma em básico. Pior que a plataforma mesmo. Quase que eu morro. Pera aí, ali embaixo é... Tá, um caixão com a marca da River. Vou ter que voltar aqui depois também. Bem pro futuro. Vamos ver agora o que eu vou ter que enfrentar. Oh, legal, tô preso nessa sala, agora o que eu vou ter que fazer? Fora, mundo espírito! Beware, Raziel. These wraiths are vampire spirits, fettered too long in the spectral realm. When their vampire natures adapt to this plane, they become eaters of souls. Do not allow these spirits to re-inhabit their corpses. Ah, vai ter que matar os comedores, então. Pois é, né? Se ferrou. Outro bloco, você já sabe o que vai acontecer agora, né? Vamos continuar levantando esse bloco. Agora sim, vamos passar pra cá. Tem agora. Falhei demais. Era pra ter pelo menos acertado aquele lugar ali.
ouvindo um barulhinho de zumbi. Mais outro. Toma ali. Trabalhando igual escravo nesse negócio. Sabia, vamos lá pra cima. Deve ficar levemente distorcida, né? Oh, grande porcaria, sou muito noob. Além disso, o controle não tá ajudando muito. Sabe, tô jogando teclado, daí não rola. Oh, legal, mais blocos. Espero que vocês tenham percebido a ironia, viu?
Tá, outra coisa ocupando o controle da câmera, né? Não se preocupe, é tão fácil fazer isso enquanto você joga do que pra quem tá assistindo, tá?